La gran polêmica generada por los fanáticos desde hace tiempo ao redor de Shazam estava relacionada com o traje del super-herói. Inclusive Zachary Levi tuvo que sair a defenderlo. Se bem hace um par de meses dimos um primer visual atuendo, não pudimos apreciá-lo em todo seu esplendor de que solo se veia de los ombros hacia arriba. Sin embargo, com la legada de una nueva imagen oficial, dia podemos deixar de lado las fotos de sete filtradas y echar um vistazo mais real ao personagem de DC Entertainment Weekly publicou na fotografia em la que se aprecia a Levi enfundado ao traje de Shazam com el caracter característico raio dourado e ao peixe, la capa blanca, los braceletes dourados y unos zapatos que parecem mais adornos de los pies. Remarcando los músculos del Héctor, el atuendo está claramente basado en los cómics del super-herói, por lo que el estúdio no quiso tomar riesgos con una nueva apariencia y prefirió irse por lo clásico. Tomando uma bebida com la mano derecha y cargando uma caixa de más refrescos em la esquerda, Shazam está fuera de mini super acompanhado de seu melhor amigo Fred Freeman, Jack Dylan Grazer, pero porque um adolescente seria sua acompanhante inseparável, recordemos que é o alter ego del personagem um nino lamando Billy Batson que em ao gritar Shazam, adquire seus poderes graças ao resto de um antigo mago. Cabe destacar que não veremos a Dwayne Johnson como Black Adam em La Cinta Y, é o próprio Hector Lohá confirmado, sin embargo podemos estar seguros de que é o primer avance legará em La próxima edição de La San Diego Comic Con, especificamente ao sábado 21 de julho quando o Warner Bros. YDC tem ganso próprio panel, la pergunta e se também lo compartiram em la web e o solo lo mostraram em exclusiva para los assistentes del evento. Shazam te legará a los cines el 5 de abril del 2019, una nueva oportunidade para el universo estendido de DC para satisfacer ao público gostoso por los super-heróis. Veremos se las cosas les salen bien como com o Mujer Maravilha ou eu venha falar quando se esperaba lo contrário como com la Liga de la Justicia. Mas informação em MSN é o universo cinematográfico de Marvel explicado em 25 minutos. Vídeo de cartelera, ras clique para ver é o vídeo completo. Vou ver a reproduzir vídeo SIGUNT é autor P. Hilarante Plende. Cuida de estos ladrones homem.tv é o jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris em las muestras de alta costura de Paris e esperam com interas los desenos del modista Maxime Simons. É o jovem desenador se ha propuesto renovar la casa de moda Azaro, DW.com e o encanta um pouco de seu próximo tema Y-Estito, visita no extro sítio web, http://bit.ly/2nt2wz5imagem-televisão-cancelar0horem.26 para 27 configuração desativado HDHQS de Loel universo cinematográfico de Marvel explicado em 25 minutos ao universo cinematográfico de Marvel explicado em 25 minutos e cartelera ver mais vídeos compartilhar TWTTAR compartilhar correr carmirar próximamente é o Torpe e Larante Plende ruída de estos ladrones homem.tv 0 hora e 59 minutos ao jovem desenador que impacta em la semana de la moda em Paris DW.com 4 horas e 46 minutos e uau e canta um pouco de o próximo tema e Y-Estito, imagem televisão 1 hora e 41 minutos bela será interrompe transmissão de Sheila El Universal 0 hora e 49 minutos assim começaram é o ano 2018 Los Famosos é o país 1 hora e 31 minutos Time's Up
las estrelas de Hollywood se unem contra los abusos Euronews 0:56. Azul que é o Erizo com 300 mil seguidores em Instagram é o país 0:46. É o baile angoleno que está conquistando é o mundo BBC Mundo 1:23. Príncipe Harry entrevista a Obama é o Universal 1:01. Primeiras vestes complicadas. Abuelito sobre hoverboard. Busvideo 0:37. Em La Playa também se hacen obras de arte. Busvideos 1:05. ES 2017 é o ano que transformou Hollywood para sempre. Bang Show Biz 0:57. Estas gemelas tinham carinho para dar Y tomar Busvideo 0:43. Star Wars uma casse sem MDD em Taquila na vida na FP 0:51. Kevin Spacey, outro símbolo de abusos sexuais em Hollywood. Bang Show Biz 0:50. Uma pareja de buceadores se casa baixo é o Água Câmera Uni 1:00. SGOINT eleva toda a cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y signos.